Queridos, graça e paz, bom dia, boa tarde, boa noite, a depender do horário que você vai ser alcançado pelo nosso Segundas 18 desta semana. Mas vamos lá para o nosso assunto de hoje. Só é batizado com o Espírito Santo aquele que fala em línguas estranhas? Gente, deixa eu explicar. Eu sou um pastor assembleiano, pastor pentecostal, filho de um pastor de formação batista tradicional, neto de um pastor de formação presbiteriana. Então, eu gosto desta experiência de vida porque, de alguma forma, eu tive contato com alguns fundamentos doutrinários que me dão uma visão pentecostal da doutrina cristã, sem ignorar alguns outros aspectos que nós precisamos ter em mente. Eu quero trazer para o seu coração Efésios capítulo 5, versículo 18. Paulo diz assim: não vos embriagueis com vinho, que causa contenda, mas enchei-vos do Espírito Santo, falando entre vós em salmos e hinos e cânticos espirituais, cantando e salmodiando ao Senhor no vosso coração. Veja só, Paulo caracteriza todas estas manifestações culticas como sinais do enchimento do Espírito Santo. Eu preciso mencionar para você, primeiro, que a palavra batismo com o Espírito Santo não ocorre de maneira direta no texto bíblico. O que ocorre é a expressão derramamento do Espírito, enchimento do Espírito, revestimento de poder. Todos foram cheios do Espírito Santo, derramarei do meu Espírito. A expressão batismo no Espírito Santo parte do conceito da palavra batismo, que é mergulhar, compreendendo que este enchimento, este revestimento é um mergulhar na plenitude do Espírito Santo. Agora, de onde vem o conceito de que as línguas estranhas são quem caracterizam ou evidenciam o batismo no Espírito Santo? Porque biblicamente não há nenhuma menção direta enquanto pilar, princípio, parâmetro doutrinário de que só é batizado com o Espírito Santo quem fala em línguas. Nem Paulo, que é quem mais trata da questão dos dons espirituais nas epístolas, nem os relatos de Atos dos Apóstolos fazem uma menção doutrinária desta questão. O que existe no livro de Atos dos Apóstolos, e isso é repetitivo, são menções da experiência que a igreja primitiva viveu. Em todos os casos, ou pelo menos na maioria absoluta dos casos, em que há a expressão derramamento do Espírito, cheios do Espírito, nós encontramos a evidência das línguas estranhas. Por exemplo, em Atos capítulo 2, versículo 4 diz: e todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito lhes concedia que falassem. É o nosso Segundas 18, a movimentação é porque eu estou na beira de praia, tem pessoas, o ambiente é público. Então, seja um pouquinho tolerante comigo que a gente chega lá. Então, aqui é uma menção do enchimento, do derramamento do Espírito Santo, seguido de línguas estranhas. Em Atos capítulo de número 8, versículos de números 10 a seguir, quando a Bíblia diz que a igreja de Jerusalém, sabendo do que houvera, do que ocorrera em Samaria, com a passagem do evangelista Filipe, a igreja enviou a Pedro e a João para conhecer os novos convertidos samaritanos. E a Bíblia diz que pela imposição de mãos dos apóstolos, eles eram cheios do Espírito Santo. E acrescenta assim: pelo que, vendo Simão Elimas, o encantador, que eles eram cheios do Espírito Santo, conversou com Pedro e disse: dá-me também esse dom,
para que com a minha imposição de mãos eu faça com que todos fiquem cheios do Espírito Santo. Uma pergunta surge: como aquele cidadão não convertido viu que pela imposição de mãos dos apóstolos, os novos convertidos eram cheios do Espírito Santo? Então há uma inferência que sugere uma manifestação externa. Em Atos capítulo 10, na casa de Cornélio, lá nos versículos 40 a seguir, a Bíblia diz que enquanto Pedro pregava, o Espírito Santo caiu sobre os da casa de Cornélio e todos falavam em línguas e em línguas glorificavam a Deus ou falavam das maravilhas de Deus. Em Atos 19, quando Paulo chega em Éfeso e ele pergunta para os irmãos de Éfeso: vocês já receberam o Espírito Santo? E eles dizem: nós nem sabemos que haja Espírito Santo. De repente, Paulo diz para eles assim: e em que batismo sois batizados? E eles dizem para Paulo: nós somos batizados no batismo de João. E Paulo então diz para eles sobre o batismo no Espírito Santo. E a Bíblia diz que eles ficam cheios do Espírito Santo, falam em línguas e profetizam. Então veja que, embora não haja uma menção doutrinária que confirme que as línguas estranhas são as únicas evidências do batismo no Espírito Santo, existem diversas referências experienciais que levam a entender que as línguas estranhas sempre estiveram presentes quando houveram essa manifestação do que nós chamamos de enchimento, revestimento ou batismo no Espírito Santo, como usa a linguagem dos pentecostais. Quando nós chegamos nos relatos históricos, Enciclopédia Bassa, Britânica, Mirador Internacional, citam isto, que em todos os grandes avivamentos da história houveram manifestações de línguas estranhas. E acrescenta que quando as línguas estranhas foram rejeitadas, o avivamento foi distorcido ou totalmente suprimido. Então, a tradição histórica dá-nos a entender que o batismo no Espírito Santo é seguido de línguas estranhas. Não há, no entanto, uma afirmação direta no Novo Testamento a este fato. Mas tem um outro aspecto que nós precisamos analisar. Quando Paulo, e repito, ele é quem mais discorre sobre esse assunto do ponto de vista doutrinário, todas as vezes que ele fala do enchimento do Espírito Santo, ele caracteriza alguns outros sinais que evidenciam o enchimento do Espírito Santo, entre eles, os dons espirituais. E os dons espirituais que Paulo discorre no capítulo 12 da primeira carta aos Coríntios até o capítulo 14, não se resume às línguas estranhas, que ele chama de variedades de línguas, e faz um link do dom de variedade de línguas com o dom de interpretação das línguas. É aí onde nós temos um ponto de discussão nos corredores teológicos, porque Paulo exige, aparentemente, que quem fala em línguas interprete. Mas não é bem assim. Embora a expressão línguas estranhas ou línguas espirituais apareça na Bíblia sob o mesmo termo grego, glossolalias, nós vamos perceber que elas se caracterizam de maneiras distintas. Por exemplo, nós vamos encontrar a língua como instrumento de edificação pessoal, como instrumento de edificação coletiva da igreja, e vamos encontrar as línguas estranhas como dom com caráter de profecia. Por exemplo, primeira carta aos Coríntios, capítulo 14, versículo 2 e versículo 4, Paulo diz que aquele que fala em língua edifica-se a si mesmo, e depois ele diz: aquele que fala em língua fala em segredos de Deus, segredos divinos. Aqui Paulo está falando de edificação pessoal.
cada um. É tanto que no mesmo capítulo 14, Paulo trata e diz assim: eu posso muito bem orar com o meu espírito e também orar com o meu entendimento. E é indiscutível que ele está falando ali em orar em línguas estranhas quando ele fala em orar com o meu espírito. Isso não é ponto de discussão. Judas, na epístola, diz assim: edificando-vos uns aos outros, orando no espírito. Na linguagem de Judas, orar no espírito ali é glossolalias, é orar em línguas. Então a língua existe para edificação pessoal e existe para edificação coletiva. Mas, pastor, Paulo diz que tem que haver interpretação. Tá. Ele começa a discorrer no capítulo 12 aos Coríntios sobre os dons espirituais. Abre um parêntese para discorrer sobre a unidade do corpo no próprio capítulo 12. No capítulo 13, Paulo abre um parêntese para falar sobre o amor, dando a entender que não importa o poder espiritual, sem o fruto do Espírito, sem a experiência do amor, ágape. No capítulo 14, ele volta a tratar da evidência dos dons e se concentra no dom de profecia. O capítulo 14 da primeira carta aos Coríntios não é dedicado ao dom de variedade de línguas, é dedicado ao dom de profecia. Mas ali Paulo então caracteriza o dom de variedade de línguas com interpretação no mesmo nível de dom de profecia, ou seja, ele deixa claro que quando alguém fala em línguas, não para edificação pessoal, nem para edificação coletiva, mas quando ele fala em línguas voltando-se ou transmitindo uma mensagem para a igreja, requer-se interpretação, porque ganha caráter profético. Por isso que ele diz assim: falem dois ou três profetas e se calem o resto. Por que dois ou três? Porque um fala em línguas, o outro interpreta. Então, dois ou três. E o resto se cale para ouvir, porque a mensagem tem caráter profético. Em nenhum momento Paulo está sugerindo que no culto cristão não poderia haver manifestação de línguas espirituais sem interpretação, para edificação pessoal ou para a edificação coletiva. O que Paulo está mencionando é que, quando as línguas estranhas são direcionadas a alguém, ou ela vem com um caráter de mensagem para a igreja, requer a interpretação para que a igreja seja edificada por aquele momento, intervenção e manifestação do Espírito Santo. Então, estamos falando de, e já falei, se só é batizado com o Espírito Santo quem fala em línguas. Lá no início do vídeo eu fiz essa menção bem direta, e agora explicando que as línguas estranhas se manifestam com características distintas, evidenciando o propósito do Espírito para aquele fim. Esse é o nosso segundo às 18. E obviamente que tudo que eu pontuei aqui vão levantar novos questionamentos em sua mente. E é normal, e é bom, porque é questionando que obtemos respostas. Então, compartilhe esse vídeo, comente esse vídeo, curta esse vídeo, envie-o para algumas outras pessoas, porque esse é o nosso segundo às 18, trabalhando para lhe trazer reflexões da doce palavra de Deus. Eu concluo o nosso segundo às 18 de hoje lembrando: Paulo não restringe o enchimento do Espírito Santo à manifestação das línguas estranhas. Ele traz uma relação de dons espirituais e de algumas manifestações em Efésios 5:19 que não são dons necessariamente, mas que são expressões da igreja. Salmos, hinos, cânticos espirituais, doutrinas, admoestando-vos, ensinando-vos uns aos outros. Isso é doutrinar. E ele mostra isso como consequência do versículo anterior, do ser cheio do Espírito Santo. Então, que Deus nos abençoe, nos ajude e nos conduza em vitória por sua benignidade. Esse é o nosso segundo às 18. Fica com Deus, fica com a gente.